Sejam todos bem-vindos amigos ao canal Mundo 4K. Para aquele que não me conhece, o meu nome é Arnaldo. Quero agradecer a você que está assistindo os nossos vídeos. Dizer que se você não for inscrito, não perca tempo, se inscreva, comente, não esquece de dar aquele joinha, isso ajuda muito o nosso canal. O vídeo de hoje é um vídeo diferente, faz um tempinho que eu não falo sobre programação de Atari 2600, mas vendo aí os comentários, respondendo os comentários, eu vi o comentário de um dos inscritos onde ele perguntou com relação aí a, a como adicionar mais vidas, né, no, definir vidas, né, quantas for necessária no jogo, e perguntou também com relação a score. Né. Então eu decidi fazer aqui um pouquinho de, é, de, de vídeo de programação, dizendo aqui um pouquinho sobre variáveis. Né. Expliquei para ele que isso era feito com algumas variáveis e achei a necessidade de estar tá fazendo um vídeo assim. Eu sei que muitos não gostam de programação, né, por, no, pelo fato de não, não saber fazer, mas eu quero dizer que é bem simples de estar tá fazendo alguma coisa, principalmente com esse programa que é o VisualBB. É um programa que é bem simples de estar tá usando. E a gente usa aqui a programação em C. A programação em C tem vários tutoriais, vários livros em PDF, vários vídeos aí onde ensina você estar tá aprendendo um pouquinho sobre em programa, é, programar em C. Eu acho que é, dá para a gente fazer de uma forma assim bem simples, bem fácil, bem definida aí, como você fazer algo nesse sentido. Eu tenho vídeos aí no canal aí mais antigos, né, onde mostra desde o início fazendo é, várias funções, como fazer um, um, um primeiro loop inicial, é, acrescentar um cenário. Então eu recomendo que você dê uma olhada aí. Eu vou deixar na descrição do vídeo aí alguns links tá, para a gente poder estar tá definindo isso. Tem alguns vídeos aí que eu vou estar tá refazendo porque eu acho que tem a necessidade de ficar um pouquinho mais clara essa parte aí da programação. A ideia aqui é, fazer, é mostrar para vocês que não é tão difícil programar algo assim para Atari 2600. É claro que cada jogo, cada característica de um jogo, isso requer aí uma habilidade, né, um tempo mais dispensado em cima disso aí para que você atinja o um objetivo legal, né? Então aqui é um jogo bem simples, eu não quis também fazer um jogo muito simplório, mas fiz um jogo aqui bem completo, onde você tem aqui um, um vilão, um herói, um cenário, você tem um game over, você tem sons de fundo, né, tudo bem definido e de uma forma que você consiga variar. A ideia aqui é disponibilizar isso daqui para você que está iniciando aí, ou você que já tem aí é, mexido com o visual BB possa estar tá, em cima desse jogo aqui desenvolvendo ou modificando alguma coisa, tá? Então vamos iniciar aqui. A gente tem aqui um cabeçalho, é bem comum, tá? a gente fazer. Então tudo que você quer pôr na programação e que não seja relevante na hora que você faz a compilação, né, aqui no caso do Visual BB, a gente tem que escrever aqui REN. Então, conforme você escreve REN, tudo que você escrever na frente dele vai ser, no caso, desprezado. Então a gente inicia aqui o programa e como todo programa, tá, e a gente, quando a gente fala aqui em programação de Atari 2600, a gente está falando de programar o processador, o 6502. Então ele vai ler as informações que estão no cartucho. Isso daqui é o que a gente vai programar no cartucho para que ele possa ler. Eu estou definindo aqui alguns fuses, tá, para que ele possa iniciar já dentro de um padrão. E os fuses que a gente está definindo aqui são o tamanho da ROM, eu, eu defini aqui ele em 4K, as cores, se ele vai ser NTSC ou PAL-M. E aqui eu precisei também é, usar esse fuse para definir o tamanho da tela, porque é, ela, a parte que eu preciso, onde vai acontecer uma certa ação. É, pelo padrão que vem aqui no Visual BB, é, ele não te dá um, um, uma, uma posição bem legal. Então eu, eu tive que aumentar um pedacinho ali da tela para que funcionasse. Então eu vou explicar como que isso é feito. Como é que a gente é, configura esses fuzes? É, esses né? Aqui na aba à direita, onde a gente tem aqui a parte do nosso programa, tem essa parte aqui Comandos. Então aqui, ó, você tem é, várias programações, aliás, todas as que podem ser, assim, possíveis, já definidas aqui. Então, ó, você tem aqui Sprite se você quer usar mais de um vilão. Aqui, ó, é, essa parte da, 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 da compilação, as diretrizes, né, de, de, de compilação, eu tenho aqui a parte da TV, onde eu defini aqui o NTSC, ou o M, tá? O tamanho da ROM, no caso, a minha versão aqui do Visual BB vai até 32K Super Chip ROM. Então eu consigo fazer jogos até com 32k, né? é claro que isso daqui vai requer, requer um circuito, né, de chaveamento no cartucho. Então é mais difícil quanto maior, né, o cartucho mais elaborado, você vai ter que fazer o, o circuito de chaveamento, tá? Então isso é definido aqui. Aqui nesse kernel options aqui, eu defini aqui nessa opção aqui, no caso esse fuse, tá? Então ele tem todas essas outras opções aqui para fazer com que o cenário fique colorido ou então só o, o, os personagens, o player 1 ou player 0 colorido, você tem várias configurações, tá? Então, uma hora a gente aborda isso aqui mais mais para frente. Aqui tem a parte dos controles, aonde você tem aqui a parte definida dos controles, né? É, no caso aqui, ó, para up, down, left, right, fire, tanto do controle 0 como 1, ou então, o no caso, o controle, controle, controle A ou B, tô enrolando aqui a língua para falar, a gente vai falando, falando, falando e às vezes a gente se enrola aí. Eu não vou editar o vídeo porque eu acho que as coisas têm que ser assim, ao vivo mesmo. Bom, então aqui a gente tem a programação para os dois controles. tá E o que é interessante nessa versão também, é, nós temos aqui: ó, se você quiser programar um controle SEGA, né, igual aqueles de Mega Drive, ele tem o botão C né, e tem o botão para iniciar. É, eu ainda não fiz nenhum jogo usando essa função. Tá? Quem sabe uma hora a gente faz um jogo aí mostrando essa curiosidade. Aqui no caso você programa as chaves do console, tá? Então chave reset, a chave color preto e branco, é, a chave select e aí os difficulties A, né, do controle A e os dificultes a, a e B do controle B, tá? Então você aciona ou desaciona ele e você pode fazer essa programação. Eu usei aqui deles é, a chave reset para iniciar o jogo novamente. Então, aqui a gente define esses fusos aqui no início, amigos. Bom, descendo aqui na programação, eu defini aqui algumas variáveis de uso geral, que é o necessário para que a gente, quando a gente quer adicionar, no caso, vidas, né, ou, ou, ou as lives, né, é, você tem que definir alguma variável aí para poder estar tá dentro da linha de programação acrescentando ou diminuindo né, algum fator aí e assim, quando ele chegar em zero, você tem, no caso, um game over ou então uma outra ação na tela, tá? Então eu defini aqui o A como três vidas e coloquei aqui as outras variáveis B, C, D, E, F, J. Você... Eu pus até assim meio bagunçado para mostrar que a gente pode usar qualquer letra aqui como variável, desde que essa mesma letra não esteja, não esteja sendo já usada já em, em como variável em alguma parte da programação, senão você vai gerar algum conflito. É tudo bem definido aqui. Eu coloquei como operação de adição. Vocês vão ver o porquê. E aqui a gente começa iniciando o nosso loop de programação. Eu defini ele como nome de vídeo aula. E aqui a gente já tem o nosso cenário. No cenário aqui, ó, essas duas partes fazem a função do cenário. Aquele fuse que inicialmente aqui eu configurei esse daqui, ó, ele define isso no cenário. Cada, cada linha aqui que está como 8 é uma dessas linhas aqui no, na horizontal do cenário. Então eu defini que aqui a, a penúltima linha, no caso aqui o vão, aonde tem aqui ó, é, nesses dois xizinhos aqui que vai ser um, um quadradinho seria no caso a nossa base, né, onde o inimigo não pode encostar. Eu defini o espaço aqui de, da, da última linha para cima um pouquinho maior. Então é definido aqui nessa parte. A gente não pode aumentar muito porque se isso passar do tamanho da onde é a tela tem que ser gerada porque o Atari ele foi projetado, amigos, para poder funcionar em televisor a tubo. E o funcionamento de um televisor a tubo é totalmente diferente de um funcionamento de uma televisão LCD ou de plasma. Então você tem um, um campo hábil onde você pode programar. Não pode passar desse campo porque senão ele começa a pular linhas verticais e o jogo fica bugado. Então aqui eu defini esse tamanho aqui, né, porque eu precisava aqui de um tamanho um pouquinho maior. É, eu vou mostrar aqui no caso em cima aqui, o nosso cenário, né, aqui na programação. Deixa eu voltar aqui. Então, ó, aqui está o nosso cenário. Eu vou clicar aqui duas vezes. Então, esse espaço que tem aqui, eu precisaria dele coisa de 2 ou 3 milímetros um pouquinho maior, para que ficasse bem definido aqui. O que eu vou fazer? Porque a ideia é o seguinte: é fazer com que o vilão venha, é, inicie aqui do lado esquerdo, venha até o ao final, depois ele já vem na linha de baixo. E ele vem descendo. Quando ele chegar aqui, mais ou menos na posição 5, no caso, tanto essa parte do cenário, que é a nossa base e o chão, começa a piscar, como se fosse vai, um, um alerta de que ele está se aproximando. E também ele aumenta o barulho né, do, que, o, que o vilão emite. E se ele encostar aqui, você perde uma vida. Aqui é, é, aparece uma barreira que vai travar aqui. E ele vai reposicionar o nosso herói só nessa parte aqui da tela. Sem ele encostar aqui, você pode transitar dos dois lados, fica mais fácil para acertar ele quando ele está se movimentando. Só que se ele encostar aqui, você perde uma vida, ele trava a gente nesse cantinho aqui. E o pior, aparece aqui um, um, um traço, né? Que fica andando de um lado para o outro e cada vez que ele encosta no nosso herói, ele aumenta a velocidade de descida aqui do vilão. Então foi a forma que eu fiz aqui para poder estar... Tá é, dando um grau de dificuldade e mostrando como a gente pode usar as variáveis para fazer isso. Eu vou mostrar aqui também como que é o herói, esse aqui é o nosso herói, o vilão, deixa eu clicar aqui no vilão, aqui o vilão, e aqui eu também programei aqui um, um segundo vilão, tá? É, o que é interessante é que ele vem aqui num quadradinho, né, de 0 a 7, ou seja, 8 é, pixels assim e 8 pixels assim. Mas se você quiser aumentar isso, é, você vem aqui clicar aqui com, com o lado direito do mouse e aqui você define. É, a parte de baixo aqui você vai de, definir a largura. Para você definir a largura, você tem que fazer uma programação mais elaborada. Tanto é que se a gente mexer nisso aqui, ele vai dar um aviso que vai dar erro. Então nessa parte aqui, ó, que é o, o comprimento do, do, do nosso vilão, não tem problema. Você pode mexer, como eu aumentei aqui, ó, não dá problema nenhum. Então vamos supor, se eu quiser montar e fazer com que os tentáculos dele aqui sejam um pouco maior, algo assim, eu consigo definir desta forma. Toda modificação que a gente faz, a gente tem que salvar. Mas eu não usei esse vilão, usei o vilão comum, esse daqui, o nosso herói e o nosso cenário. Bom, vamos voltar aqui para a programação. Então, definido aqui o tamanho do cenário, a gente continua passando aqui para as cores que o cenário vai ter. No caso aqui, eu defini a parte aqui aonde é a base né essa parte do chão aqui né onde tem as paredes é, é, com 14 né aqui ele vai dar a cor branca como é que eu sei isso amigos aqui ó na, nessa aba que viu a gente tem aqui ó tia Palette. então aqui ele vai te dar a definição do NTSC as cores se eu clicar aqui na cor ó, ele vai gerar uma, um número hexadecimal e um número em decimal então 14 é o branco vamos supor que eu quisesse que fosse aqui ó é a mesma coisa. Qualquer cor que eu clicar, ele vai me dar tanto em hexadecimal como também em decimal. E eu ponho aqui, eu defino aqui a cor por esse número. Tá? Isso se aplica à cor também do, do, do fundo do cenário, no, no caso também do nosso herói, do vilão. A cor também que o míssil de cada um deles vai emitir. A cor que o nosso score vai ter, que é o que eu programei logo embaixo. Então aqui eu defini ó, que o nosso cenário as paredes e a base fosse 14, ela em branco e o fundo do cenário fosse em preto, tá? Por que, que eu defini em preto? Vocês vão entender mais à frente. Eu preciso esconder uma, em algum momento aqui o vilão e para que eu faça isso eu escondi ele mudando a cor dele também para preto. Então, ele não aparece na tela num determinado uma fração de segundo, que eu precisava de alguns segundos ali que ele ficasse sumido na tela para poder fazer um efeito. Então vocês vão entender mais à frente aqui na linha de programação. Eu já peço desculpa que o vídeo fica um pouco comprido, mas com um pouco de paciência a gente consegue explicar linha por linha e vocês vão vendo que não é tão difícil programar um Atari 2600. Tá? A ideia aqui é fazer com que cada vez que a gente ponha um vídeo mais explicado, mais explicado, você possa estar tá fazendo algo aí na tua casa. Bom, aqui definindo as cores do cenário, eu defini também que o score inicie em zero, tá? para quê? para que não venha com nenhum lixo né nenhum bug e apareça algum número ali logo que você iniciar o jogo então ele vai iniciar em zero eu defini a cor também aqui ó usando esse fuso aqui é, score color color né usando aqui a mesma questão ó se eu vim aqui ó na parte de gráficos aqui ó você tem aqui no caso a parte para você setar a, a, a cor do score né ou desabilitar ele ou habilitar ou outras programações aqui a mais tá que é, aqui envolve aquela questão né, do, da, da pessoa ter me perguntado aí de como faz para pôr dois scores, aí, no caso para dois players. Né? Então, uma hora a gente faz um vídeo aqui porque é uma programação um pouquinho mais elaborada e eu tenho que pensar em como explicar isso de uma forma bem simples para vocês. Não adianta eu fazer algo aqui e pôr aqui e ficar muito difícil para explicar. Né? Então, tem que ser de uma forma bem simples mesmo. Bom, aqui eu defini a cor dele e aí a gente começou a definir também aqui as posições em que os personagens vão aparecer na tela no caso aqui o nosso herói eu estou definindo ele no meio da tela bem em cima é, do cenário como se ele fosse um canhão terrestre né como o do Space Invaders né que ele vai de um lado para o outro ali atirando ele não está dentro do cenário porque ele não pode ser gerado dentro das paredes se ele for gerado dentro da parede ele vai ficar preso ali sem movimento então aqui o x e o y então eu tenho horizontal e vertical então é, o X aqui no caso, ele faz o horizontal tá? e o Y faz o vertical, então é a altura que ele vai ser gerado: 82, né? bem, bem em cima ali, deixando um milímetro é, de espaço praticamente, e na, é, na posição 77, bem no meio da tela. E o nosso vilão, ele vai na posição 75, né? ele vai ser gerado mais para o canto da tela. E na altura 10, então, bem aqui no canto superior, aqui onde o cursor tá passando, aqui o vilão vai ser gerado. aqui, Tá, então, quando iniciar, ele inicia desta forma. Definido isso, a gente já entra aqui no, no main, né? No looping principal. Então, eu defini assim como main vídeo aula. E aqui eu já defini a cor dos personagens, no, no caso, o nosso herói e o nosso vilão, né? Então, bem da, da, da mesma forma que a gente usa aqui naquele palete do Tia. Eu defini aqui também. O tamanho que o míssel vai ter, eu não queria que ele fosse só um quadradinho, que ele fosse compridinho. Então, o míssel aqui do nosso herói, o míssel do vilão, ele é um pouquinho maior. E eu defini também aqui o tamanho do baú, porque a gente vai usar o bal como uma barreira. Por exemplo, se eu pegar aqui o exemplo do, do, do jogo Adventure, e é estranho porque toda hora eu faço exemplo desse jogo, mas dá para exemplificar. Se você joga ele ou tiver curiosidade de jogar. Logo que você iniciar o jogo, na, na primeira fase, você sai do castelo e vai para a direita. Indo para a direita, vai ter uma sala, né, um, uma sala bem grande, e vai ter uma portinha embaixo onde você desce para pegar uma chave. Ali dentro tem um dragão e você pega a chave. Mas antes de você entrar nessa sala, se você continuar indo para a direita, você vai esbarrar numa barra, numa linha preta que tem na tela, ali segurando para que você não passe para o outro lado. Essa barra, essa linha. Ele é um bal ou, ou ele é um bal ou então, no caso, pode ser também um míssil do player 1 ou player 2, definido o tamanho dele. Esse tamanho que a gente define aqui. Ó, né? Então, aqui eu, tô, eu vou usar o bal como uma barreira. Aqui também eu vou definir alguns movimentos automáticos que eu quero que o nosso vilão e o míssil dele tenham. Então, eu estou definindo que na, na, na horizontal o, o nosso vilão ele ande na velocidade 2 e o míssil dele na horizontal ele ande na velocidade 1. Então aqui a gente define o nosso herói como o player zero. Então aqui ele está na linha de programação, o vilão. Né? Se a gente não definir as posições deles, né, como a gente vai ver mais aqui embaixo, se a gente não definir essas posições né, onde eles vão estar, como no caso aqui, ó, eles não aparecem na tela. Não adianta só pegar o gráfico e jogar aqui. Então eles têm que definir a posição onde eles vão aparecer. Senão eles vão ser gerados na posição zero. E a posição zero é fora da tela. Então quando, por exemplo, você num jogo atira num vilão e ele some, não é que ele sumiu da tela, ele vai para a posição zero e depois ele inicia de novo né, no início da programação. no caso aqui, ó, ele inicia de novo nessa posição que a gente pôs aqui no início. Então, toda vez que o, que o, que o, o míssil do nosso herói acerta o vilão, ele vai para a posição de início. Bom, continuando aqui na programação, o mouse aqui não me ajuda, né, é meio complicado. Eu fiz aqui uma função, a função de tiro. E nessa função aqui eu defini o percurso que o tiro vai ter e a posição que ele vai sair. Por exemplo, ó, aqui é o percurso que ele vai percorrer tá, do tiro. E toda vez que ele percorrer esse percurso ele volta para o início aqui do tiro, esperando o botão ser pressionado de fire. E aqui eu defini, que é, a, na, no caso, na horizontal, como é que ele vai funcionar. Quando a gente põe aqui menos, ele, ele é gerado de baixo para cima. Quando a gente põe mais, ele é gerado de cima para baixo. Então, como ele vai sair do nosso canhão, eu disse que, é, que o, o míssil zero é igual a míssil zero menos dois. Então, ele vai ser gerado de baixo para cima é a, é a velocidade com que ele é, é, vai subir. E aqui, ó, no caso, é a função de tiro mesmo. Quando o botão de fire zero, que é o do nosso herói, ele é pressionado, ele vai gerar o um míssil Nessa posição, tanto no, no, na horizontal como na vertical. E aqui na, na, na horizontal isso define, né, é, com essa variável aqui, com esse, com esse número 5, ele define saindo bem na ponta do canhão. Se a gente não definir isso, o tiro, ele geralmente ele vai ser gerado é, no, no, no pé do canhão. Se você não definir isso, deixa eu pegar aqui na programação para mostrar. Vou pegar aqui o nosso herói. Né, o tiro sairia aqui. Ó. Ele vai sempre sair na posição zero então, é, como aqui eu não tenho três, três partes do canhão, senão eu faria ele ser gerado aqui. Então, ele está sendo gerado aqui na, na posição 4 do canhão. Eu posso, é, o 5 faz com que ele seja gerado aqui, e o 4 faz com que ele seja gerado aqui. Se a gente pôr numa posição 1, um, por exemplo, ele é gerado aqui nessa ponta. Então, é, aquela parte da programação faz com que o míssil seja gerado aí. Tá? Então, isso que a gente define aqui. Então, isso é muito importante. Então, aqui eu termino a função com OFF. Né? Então é, é basicamente aqui um. como se fosse um pequeno programinha dentro do, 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 da, da programação do loop principal. Feito isso, aqui a gente já fez aqui a função de somar pontos. Né? Então cada vez que você destrói um vilão, né? você soma aí a, a pontuação de 100 pontos. Né? Então eu defini assim, ó, que quando houver uma colisão do míssel zero, Seria o míssil do nosso herói. Com o player 1, que é o vilão. O score é igual ao score mais 100. Né? Então ele soma 100 pontos. E ele tem que reposicionar, no caso, o nosso vilão para o ponto zero Então ele está trazendo o vilão. Ele tem que iniciar aqui no início, da, da do lado direito. Né? Ele vem para cá. Só que na altura 10. Né? Então ele vai sempre voltar para aquele início ali. E eu também tenho que definir, fazer com que o míssil suma. Toda vez que encostar nele. Porque se a gente não dizer isso para o para programação, o vilão some, né? Ou, ou então, se ele não sumir, se não tiver programado, o míssil passa direto nele. Vai somar o ponto, mas o míssil passa direto, né? Você vai ver o míssil passando e continuando a sua trajetória, né? Porque ele não, ele, o programa não sabe que aquilo é um míssil. Para ele é um é um é mais um personagem na tela. E a gente tem que definir essa função do personagem. Então aqui nessa linha de programação eu estou pondo aqui que soma 100 pontos a cada vez que é atingido o vilão. Eu estou reposicionando o vilão para o início e também estou mandando o, o míssil para a posição 255, para dentro do canhão de novo. E também estou mandando, no caso, o programa para é, essa outra, esse outro looping aqui, que é o som de explosão, que é quando o míssil acerta o vilão. Então tudo numa linha de programação aqui. A gente tem aqui é, três coisas, né? A somatória de pontos. O reposicionamento, aliás, quatro coisas. O reposicionamento do, do vilão, o reposicionamento do tiro e, no caso, a exposição do som. Tudo numa linha de programação, né? Pode parecer meio complicado, mas é... com o tempo a gente vai pegando é, a... o esquema de como faz e vai entendendo a parte de funcionamento do, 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 do jogo, tá? Feito isso, eu também já programei aqui a parte de, do, da, das vidas, né? E o game over. Então aqui ele diz o seguinte. Que quando houver a colisão do nosso vilão com o cenário. No caso o playfield. Aquela parte quadradinha. Ele nunca vai descer aonde está o, o nosso canhão. Ele sempre vai querer pegar naquele, naquele quadrado. Que seria ali o, a nossa base. Não pode deixar ele encostar lá. Então se ele encostar ali. Né, é, o que, que vai acontecer? Lembra daquela letrinha A lá no início. Onde eu defini como 3. Essa letrinha aqui é a vida. Aqui ele começa a fazer uma contagem regressiva. Né? Então, quando ele encostar, ele vai fazer com que o A seja igual a menos a 1. Então, ele vai de 3 a 0. Ele vai reposicionar, no caso, o, o nosso vilão de novo para a posição inicial. Ele vai também reposicionar o nosso herói para o canto esquerdo aqui da tela. Porque lembra que no início do vídeo, eu mostrando aqui ó, no cenário, eu disse que quando ele encosta aqui, aqui nasce uma barreira. E o nosso vilão, ele está tracejando por aqui, andando para lá e para cá. Ele vai ficar preso aqui nessa parte. Ele não consegue vir aqui para o lado. Então, restringiu o espaço onde o vilão, é, onde o herói, ele tem aqui um, uma parte de ataque. Né, a gente não consegue andar na tela inteira. Então, fica mais difícil para acertar o vilão. E aí, o, o míssil do vilão ele vai servir como se fosse um segundo vilão. Andando aqui, ó. E cada vez que o míssil encosta no nosso herói, ele aumenta a velocidade de descida do vilão. Então vai ficando cada vez mais difícil. Então, essa parte da programação está definida aqui. Então, aqui ele diminui e reposiciona o nosso herói para o centro. Ele reposiciona o míssil do, do, do vilão para dentro daquele espaço onde está o nosso herói. E ele também usa aqui o bal. Definindo o bal como se fosse uma barreira no centro da tela, tudo nessa linha de programação. Então é bem, é bem aqui que a gente define, né? É, no caso quantas lives, é, lives você quer perder, né? Eu posso colocar aqui dois, então a cada vez que ele encosta, é, ele diminui mais rápido, tá? Mas é, não tem necessidade. É, você pode pôr um aqui, então você tem três vidas. Se você definir lá em cima seis vidas, então ele vai ter que encostar seis vezes, tá? Ou então duas vezes, da sua preferência, é nessa linha que tem que ser mudado aqui para é, modificar a questão das vidas, tá? Bom, continuando aqui na programação, aqui diz o seguinte: quando houver uma colisão, né, com o, do nosso herói com o míssil do vilão, é aqui que define a velocidade de descida no caso do nosso vilão, tá? Então, o míssil do vilão encostando no herói, ele vai fazer com que a, a, o movimento na horizontal do, do nosso vilão seja igual a mais 4, então ele aumenta em 4. Está definido no início do programa em 2, então eu duplico aqui né, a, a velocidade. Feito isso, tá, aqui a gente definiu a questão também aqui do game over. Deixa eu posicionar aqui que o mouse às vezes não me ajuda, tem que ser de ponto em ponto. Aqui eu defini uma variável dizendo assim: que o B igual a B mais 1, aquela questão da adição, ele vai adicionar. Por que, que eu fiz isso? Porque aqui eu estou definindo o que acontece quando tem o game over. Então aqui está dizendo que quando o A chegar a zero, ele vai fazer com que a cor do cenário é, fique piscando todas as cores. Né? Ela vai mudar bem rápido todas as cores e vai dar uma impressão como se tivesse ah, o cenário inteiro piscando, como se tivesse explodido. Ele vai reposicionar também. É, tanto o nosso herói como o nosso vilão para posição zero, fora do cenário. Isso também se aplica ao ball e se aplica ao míssel que está ali. Ele vai reposicionar tudo fora do cenário, para ficar só piscando a tela. E ele vai jogar também a tela para esse, esse outro looping secundário o game over. Por quê? Porque eu defini aqui o som do, do nosso vilão. É, de uma forma que ele ficaria tocando no cenário direto. Por mais que sumisse todos os, o, os personagens da tela, o som ficaria tocando. Então, para resolver essa questão e não ficar muito grande o jogo na programação, a gente é como se tivesse repetido o mesmo cenário, é, só que em vez de gerar um outro cenário, eu estou usando o mesmo cenário do loop, só modificando e travando aqui para um loop secundário, aonde o som é setado em zero mas a tela ficaria piscando, tá? Então, a gente vai mostrar como isso é feito. Bom, aqui a gente define a mov o movimento de descida do vilão, tá? Então, ele está dizendo aqui que quando ele chegar, é, é, ele sair desta posição e chegar nessa outra posição, tá? Na horizontal, né? Ele vai sair de zero e quando ele chegar na 153, é, é programado ao contrário, ele vai para a posição, é, do, do, no caso... É, do, do vertical na posição mais 5. Então ele desce 5 pontos. Então toda vez vai simular assim. Ele vem aqui do início, deixa eu pôr aqui no cenário, ele vem aqui nessa linha andando, andando, andando. Quando ele chega aqui, ele desce para essa. Mas ele desce iniciando deste lado. Então toda vez vai parecer que está sempre vindo do mesmo lado até ele chegar aqui na posição e encostar. Tá? Então isso é definido aqui nesta linha. Aqui também. Diz que quando ele chegar numa certa altura, antes de encostar no, no nosso no, na nossa base, ele vai fazer com que a base e o chão pisque também em todas as cores. E eu pedi para que aumentasse o volume né, do canal zero, fazendo com que o ruído de fundo, que seria o barulho do, do, do vilão se aproximando, aumentasse. Da onde que eu tirei isso? Se vocês lembrarem de uma gameplay que eu fiz aí sobre o Space Invaders do, do Atari 5200. Quando eles vão chegando mais perto do nosso canhão, o barulho aumenta, como se ele estivesse chegando cada vez mais próximo. Então eu simulei isso aqui desta forma, tá? nesta linha aqui. Então, quando o nosso vilão chegar nessa altura, tá? ele pisca as cores, como se fosse um alerta, dizendo que vai encostar, e o som aumenta. Bom, assim que o vilão encosta, que é nessa outra programação, também ali no, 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 na, na barreira. Eu reposiciono ele para o início, tá? Isso já estava definido aqui em cima, mas para que não tenha bug com essa questão aqui do áudio, tá? A gente, eu reinscrevi essa tela aqui de essa essa linha de novo para não ter esse problema, tá? Definindo isso. Então, como tudo é em looping, tudo que a gente faz tem que entrar no mesmo loop, tem que estar tá repetido. Às vezes tem linha que a gente repete para não ter problema. Bom, aqui também eu estou definindo o movimento do do míssel só naquele espaço, no espaço menor. Né? Deixa eu clicar aqui no cenário para demonstrar. Então, o míssel do vilão ele vai se movimentar só nesse espaço. Então, ele vai iniciar nesse ponto, vir aqui no centro e voltar aqui para o ponto. Para que ele não percorra a tela inteira. Né? Ficaria estranho ele percorrer na tela inteira aqui. E aqui, ó, eu não vou ter movimento porque eu vou estar tá travado só nesta região. Vocês vão ver a hora que eu pôr o jogo para rodar. Tá? Então, eu defini isso desta forma aqui. Definido esse movimento aí, eu preciso definir também os movimentos que o herói vai ter, que é no caso. Da direita para a esquerda ou esquerda à direita. Se movimentar como o canhão do Space Invaders, tá? É, com essa programação, eu estou usando o controle zero, né? O controle um. No caso, o controle da esquerda, você olhando de frente para o Atari, né? Ele com as chaves de frente para você. Então, o controle aqui é, é o zero. Então, aqui eu defini né, para que ele abrangesse aí todo, toda a parte da horizontal. E aqui eu estou definindo quem é que vai ter o movimento, tá? Então aqui eu estou dizendo que é o player 0, que é o nosso herói. Se eu colocar o player 1, vai ser o vilão. Se eu colocar o bal, vai ser o bal. É assim que a gente faz o quadradinho do aventure e se movimentar, tá? É nessa definição. Ela, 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 ela tem que ser programado nessa parte, né? E aqui depois do draw screen também tem uma parte dela, tá? Para que ele não tenha um movimento aleatório. Então, feito essa programação aqui, eu, eu programei aqui no final também a chave de reset. Tá? O, é, apertando ela você dá um reboot ele inicia de novo o jogo. Tá? Feito isso, eu defini aqui depois do draw skin o, o som do vilão. Então o som que o vilão tem do movimento dele, como se ele fosse uma nave. Eu defini aqui que o E é igual a E mais 1, um, né? no caso a variável de adição. E eu defini aqui que tanto a frequência como a tonalidade é igual a E. Então ele vai ter um barulho é, que se movimenta, não é um barulho fixo. Né? Então você tem um barulho mais constante. É uma forma de você fazer resumido, porque dá para fazer um som mais elaborado, mas a programação seria maior. Então aqui eu fiz de uma forma simples. Tá? Dá para fazer dessa forma bem simples. Aqui, passei demais. Espera aí, deixa eu voltar um pouquinho. Aqui a gente limita, né, eu configurei para que quando o nosso herói encostasse no, no cenário, ele não, não passasse entre as paredes como um fantasma. Então é isso que define. Essa programação faz com que ele volte. Toda vez que ele esbarre, né, ele volte para trás. Eu também defini isso com o bau, por quê? Porque o bal vai servir como uma barreira. Então a programação é a mesma. A única diferença é que aqui está o playfield e aqui está o bal. Poderia ser um, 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 no caso, um, um segundo personagem. Então é essa função que a gente define, né, que ele não se torna um fantasma, não passe é, por entre o, as barreiras, né, as paredes. E aqui, ó, isso é muito importante. Se a gente não definir aqui x igual a zero, é, é y igual a zero e x igual a zero, eu tenho problemas, né, de movimento aqui com o nosso herói. Né? Ele vai atingir drasticamente essa parte aqui, ó. Então é definido aí depois do draw screen essa parte aí. Se você está programando e fala assim, olha, eu programo movimento, só que quando eu encosto no controle, ele sai direto para um lado ou para o outro, ele não para, ele, não, ele, ele se movimenta sozinho. É por causa disso. aqui tem que estar tá aqui depois do, do, do draw screen. Então é sempre prestar atenção nessa parte. Aqui é o fim do looping principal. tá? E fora do looping principal, eu fiz aqui um looping secundário, onde a gente tem aqui programado o som de explosão. Eu precisaria que ele explodisse o, o vilão, o vilão sumisse do cenário e desse tempo do som ser como se fosse uma explosão mesmo e depois que o som é, sumisse aparecesse o nosso vilão. Então para isso foi definido aqui é, esse pequeno loop. Então funciona assim, ó. É o som de explosão, draw screen, e aqui ele volta para o pro, pro looping principal. Ele está no looping secundário e aqui ele volta para o looping principal. É como se tivesse uma interrupção que parasse a programação ali naquele ponto e viesse para cá, quando terminasse o áudio, ele volta para o me mesmo ponto. Então é assim que a gente faz ele sair de um lado da programação e, e retornar. Então o que, que eu fiz aqui? Ó? Eu defini, é, em vez de fazer um novo cenário que ficaria estranho, a gente mantém o mesmo cenário. Eu defini a cor do nosso herói como a mesma, porque senão cada vez que acontecesse isso, é, de ele emitir um tiro e o tiro atingir o vilão, o nosso herói mudaria de cor e ficaria muito estranho. Então eu defini aqui a mesma cor para isso não acontecer e eu defini a cor, né, só nesse pequeno looping aqui do vilão para preto, para que ele ficasse mesclado com o fundo do cenário. Enquanto fosse aqui no caso de, de, de um a 30, né? E depois ele retornasse aqui para zero. É o tempo em que vai ser tocado tanto o canal o canal 0 e o canal 1. Um. No caso seria o pino 12 e o pino 13 do TIA. Então aqui está definida a altura. Nessa parte aqui é a altura do som, né? Aqui a tonalidade e a frequência. E aí eu coloquei o J aqui, ó, como adição para que mudasse a frequência aqui, e tivesse no canal zero um som diferente do canal 1. Um. E aqui também o P igual a P mais 1, um, ele define o tempo em que o som é tocado. Tá? Não pode ser muito rápido, né? não pode ser também muito demorado, para não ficar estranho. E depois ele seta o áudio todos para zero, porque eu não quero que o som fique tocando ali de fundo o som de explosão. Feito isso, ele volta para o principal. Só que quando a gente chega no game over, que você aí passou as três vidas, né você perdeu as três vidas, ele precisa vir. É, ele precisa setar o barulho, tirar o barulho que eu programei aqui do vilão, esse barulho aqui, que ele vai ficar sempre automático. Tá? Então eu mando o programa vir para cá com mais uma interrupção. Ele mantém o mesmo cenário piscando, tá? como a gente definiu. Isso daqui está tá definido aqui mais uma vez. Lembra que a gente tem que fazer várias vezes tá? para não ficar estranho. Tá dentro de um loop, não tem memória cache, eu tenho que estar tá sempre reprogramando. Eu defini aqui então isso. Aqui depois do Draw Screen eu coloquei também a chave do reset para você resetar o jogo e iniciar de novo e eu setei todos os áudios, todos os canais em zero, e assim a gente consegue ter um game over no jogo, silencioso, só a tela piscando, sem nenhum, nem, nenhum personagem no cenário, nem vilão, nem herói, nem o bal e nem no caso o míssel do, do vilão passeando. Então só ficaria no caso o score com a pontuação que você fez e o cenário piscando. Eu peço desculpa se o vídeo é muito comprido. É, a gente perdeu aqui um bom tempo aí acho que quase meia hora ou mais falando sobre o código fonte, mas explicando como a gente pode usar as variáveis aqui é, para auxiliar a gente é, nesse jogo. Eu vou deixar também aqui né, na, no link da, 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 da descrição desse vídeo aqui o, o, o manual do Visual BB onde tem várias programações para vocês estarem vendo. Né? Feito essa programação, qualquer modificação que a gente faz, nós temos que salvar. Mandar compilar aqui com essa parte, ele vai dar aqui uma mensagem, ó, essa é a mensagem correta, e aí depois é só clicar aqui no emulador, tá? no Stella aqui, ou no Playzinho, para que o jogo é... comece a funcionar. Agora eu vou mudar o cenário para vocês verem o jogo funcionando. Vou mostrar agora o funcionamento, amigos, do jogo. Ele é um pouco barulhento. Aqui é a função de tiro, conforme a gente acerta o vilão. Como programado, ele some da tela. Na realidade, ele fica da mesma cor que o cenário e ele é reposicionado. Né? E enquanto o tiro de colisão é... é executado, é o tempo que ele fica sumido. Então, a gente está vendo aqui somar os pontos. Né? Ó, já estamos aqui com 400 pontos. Ele é um pouquinho difícil de acertar porque o tiro ele não segue né? como. não está programado para seguir o canhão. Né? Então, a gente tem todo esse espaço aqui de ataque quando ele chega nessa posição aumenta o áudio olha só E fica mais difícil a hora que ele encosta aí é difícil mesmo o bal é uma barreira não deixa eu passar e no caso aqui o o, o míssil do vilão conforme encosta na gente aumenta a velocidade dele olha só então isso aqui a gente consegue definir com variáveis né e se ele encostar três vezes aqui né, no, no... No caso aqui, no, no, na nossa área aqui, né? no, na nossa base, gera-se game over, olha só. Tá aí, game over, né? a tela fica piscando, mantém a nossa pontuação, mas acho que é um jogo que dá para explicar bastante aí o que a gente fez. Né? Notem que são bastante linhas de programação para um jogo que relativamente é rápido. É, vou deixar aí na descrição aí o link né, da, de mais programações, e se você tiver interesse nesse código fonte, entre em contato com o nosso e-mail, né, que está também aí na descrição. No início do vídeo também aparece aí o nosso e-mail. Eu vou estar tá passando para você aí por e-mail esse código fonte e o, o arquivo BIM para você estar tá rodando aí no emulador. E se você fizer alguma modificação ou algo nesse sentido, é aberto, a programação está aberta para você fazer. A gente do Mundo 4K que autoriza você mexer comente com a gente, mostre aí, né, num vídeo, aí, um pequeno vídeo aí para gente estar tá passando aqui no canal, né? De preferência aí, se você tiver o seu canal, você pode estar tá passando o vídeo aí da modificação, então manda para nós que a gente passa aqui num próximo vídeo de programação aí o, o a modificação do jogo. Bom, comentem, não esqueçam de estar tá compartilhando, principalmente daquele joinha. E até o próximo vídeo, amigos.